come. Eu vou curar. Ai, pula, só pula, Leque. Faz seu serviço aí, não fica perguntando não. Eu tô curando. Correu também, vai. Tem Hunter no time?
vou lá, não vou ler não, vai lá, vai lá, vai lá, Percy. Vamos focar aqui. Tô no ar. Do quê? É pra pegar no ad, né? Dar o dano dele. Era o caramujo. Beleza, mano.
Tomando shortinho. Deixar os bichos na água só. Mara. Leva eles pra água, hein? Olha, até que fim eu tenho um anel. Tá até a noite aqui.